Fala galera, aqui é o Kaká e sejam bem-vindos à nossa parte 2 da gameplay do Fort Solis, onde agora nós estamos jogando com a Jessica, né? Que aparentemente o Jack foi pego pelo Wyatt e perdeu comunicações, né? Então vamos seguir aqui em frente pra ver esse mistério do que tá acontecendo ali, né, mano? Aqui em Marte. Seguir o caminho, né? Tá botando aqui. Lá no fundo parece que é. Já tá escuro pra caramba. É essa lanterninha aí, ó, que tá no capacete da Jessica, que eu falei que o Jack devia ter, pô. Isso é obrigatório. O Jack tava andando com uma lanterninha. Opa. Três pontos. Achei aquela entrada que a gente passou com o Jack também, né? Que ele usou a cordinha pra subir. Eu acho que é a mesma entrada. Obtém acesso a Fort Solis. Deixa comigo. Bom, ele deu uma... Não sei se aquele coisa ali vai estar disponível, né? Mas foi por aqui que ele subiu. Mas a cordinha não tá aqui. Vamos ver se a gente consegue... ativar aqui o painel. Não sei se com as mexidas que ele fez lá dentro fica acessível, acho que não. Então, vamos por ali mesmo. Fazer vai na força. Oh, how am I supposed to get in? Ah, he left his tools in the LTV. Ah, é? Espera aí. Vejo que a Jessica também é adepta da... Está tudo indo pro brejo, mas vamos andar como se estivéssemos caminhando com uma criança de 2 anos na mão. Ela também é adepta desse estilo de andada. Why does he even have this in here? Not that I'm complaining. Exatamente. I mean, I guess I am. Que coisa é essa? Corte a parede rochosa? Não é ali na porta? Não. O que é isso exatamente? É, o ponto não tá aqui não, né? O ponto tava lá na coisa, mas se for na parede e ela olhou pra cá, eu achei que fosse aqui. Vamos lá na porta. I'm sure it's fine to cut this door. Only one way to find out, really. Só necessário ali, né, onde fica as trancas. Que boa. Eita. Oh my God, I'm so sorry. Wyatt, I did not mean to scare you. I saw you out in the storm. Are you okay? Yeah. Yeah, I'm fine. Good. Good, because there is some really weird shit going on here, right? Yeah.
I'm sorry, who are you? Jessica Appleton. And you? I'm Nick. Hmm. I run the drills around here. I did. You know. Where's your team? Oh, I mean, they're off-site. We can't drill in these storms. Who are you here with? No one. I'm responding to an alarm. Oh, right. Yeah, the alarm. Fudeu. Look at her go. Hey, come on. Where are you going? Huh? Where are you going? I can help you, okay? You need to calm down. Just breathe. And you open the door and I'll take you to go see your friend, okay? All right, but you gotta calm down. And you gotta open the door, okay? Come on, open the door, just open the door. It's easy, open the door, open the door, open the door. Open the fucking door! I'm sorry I got mad. Sometimes I just, boom! What are you doing, Jessica? Bom que, tipo, o Wyatt, ele já é estranho, assim, você bate o olho e fala assim, esse cara não é normal, não, esse cara é meio esquisito. Aí ela já deu aquela desconfiada, sabe? Mas sei lá, será que ele que é o errado aqui do negócio? Será que, entendeu? Não tá acontecendo mais alguma coisa por trás? Difícil a gente saber agora. He was in the maintenance unit. That I know. I need to check it. Greenhouse. Medical Bay, onde que era? Maintenance mesmo? Level 5, access required. Esse mapinha que não dá pra ver porra nenhuma. Quartos. Merda. Recepção. É ali? Manutenção. É. É aqui. Então, subindo. Vou andar. Acho que ali em cima já vai dar pra ver. Então, vambora. Seguimos, seguimos.
Please be in here. Escadaria. Aqui, você desligou tua luz, né, do capacete. Não precisava ter desligado. Tem área muito escura aqui. Jessica. Que isso? Ele conseguiu contato? Where is he? Helen tried to silence me. And people need to know. Know what? That this is bigger than just us. But don't worry, I'm looking into Helen's work right now. What was she doing? Come to the greenhouse. I'll show you. Jack must be there with him. Tô andando sozinha. Novo lockdown por meio do centro de comunicação. Tá, esses aqui são os e-mails que a gente já viu, né? I really hope you printed that and not him. Aqui tudo que a gente já fuçou. Eu passo por essa estrutura aqui no meio, que é o átrio, né? E dá-lhe. Eu esqueci que esse mapa não mostra onde eu tô. Cara, qual o sentido? Tu tem um negócio que provavelmente tem um GPS na parada, sabe? Mó tecnológico, mas ele não te fala a tua localização correta. Pô, meu celular faz melhor, pô. Os caras em 2100 quase. Tem um mapa lixo. Mas é aqui mesmo. Como eu vou mover isso? Em esse storm? There must be something here to help. A gente vai ter que talvez ir entrar por outro lugar, né? Vamos ver. Tem alguma passagem por aqui. Uma olhada. O que tem aqui? Greenhouse. É onde o filho da puta tá, né? A gente tem que tirar o lockdown pra poder entrar na greenhouse. Pô, se você queria que eu fosse aí, Wild, você podia liberar já de uma vez, né?
deu a volta. Mas o que, que tem ali, então? The things I do for you, Leary. Temos ali um negócio para puxar. Come on, just work. Calma, filho. Let's remove the lockdown and find him. Ah, beleza. Ui, tem mais. T-13s have finally arrived. These will make working on the site so much easier. I'm looking for... Sir, Officer Taylor's here again, insisting to come in. For a guy who lectures me non-stop about safety regulations, you'd think he'd understand why he's not allowed back here. There is no way this can help me remove the lockdown. At least I don't think so. I'll call that plan B. E o que que é isso exatamente? Tô girando esse treco aqui. Esse treco gira, mas... Nada aqui. Deixa eu só dar uma olhada então no resto aqui do lugar. Sistema o quê? Terra System, tá. Gravadorzinho. Request today. Phoebe asked me to increase the chest difficulty. I actually don't know how to do it. What? It's been a long time since I had to log a support ticket and it was for chess. On you. Você está falando da dificuldade então, né? Lembram? Acho que no gameplay passado tinha alguém falando que acho uma nova dificuldade. A gente achando que era no easy, hein? Queria botar no hard. Ó, assim, problemas com a energia continuam a nos assombrar lá fora.
Pedi de novo por mais suporte de 15, de I5 nessa viagem, né? Dois da minha equipe adoeceram hoje devido ao atraso. Não quero pessoas vigiando minha equipe, entendeu? Consiga mais suporte de I5 para o trabalho de amanhã, por favor. Quem da equipe principal tem autorização para entrar no local da estufa? Estou tentando avaliar o que acredito ser um aviso de saúde grave. Wyatt. Obrigado pelo livro. No entanto, após lê-lo, eu sinto que já passei da fase de xadrez para iniciantes e preciso de ajustar a dificuldade da IA. Procurei nas configurações, mas não consegui fazer isso. Poderia me ajudar? Obrigada. Se não aqui, então onde? Como eu reseto o sistema? Meio aberto. Tá bom, tá bom. É o suficiente pra passar. Focus and calm. Pô, mais calma que você tá tendo ao andar? Local bom para uma trap, hein? Ih, vomitou. Pô, ainda bem que tirou o capacete, imagina. Deixa eu ver o vomitão. Fazer o que a gente tem que fazer, o que tem que ser feito. Pode ligar os sistemas? Como é que a gente faz isso, minha amiga? Oh, I really thought I had it. Tá, sequência incorreta. Tá, o 23 tá na frente. Vou jogar o 23 pro início. Sei lá o que que significa isso. Mas... isso aqui, ó. De 20 a 24. Entendi porra nenhuma. Tá. Pô, pra mim aqui tá tudo correto. Manual reset required for each server console. Oh, which one's now? Cara, mas vocês não estão me dando nenhum contexto do que eu preciso fazer. Sequência? Que sequência? Sequência de quê? I haven't got time for this. Come on! Pra apertar na hora que ele coisa ali. Ah,
Tá. Agora eu entendi. This fucking system. Eu tenho que apertar o 25, o 28, o 23, o 35 e o 39. Tá. Então tá, 25. Isso aqui vai até 24 ou 25? 24. Então 25. Entendi agora, entendi. Um tipo de puzzle que, tipo, pra ela pode ser normal, mas pra gente... O que eu tenho que fazer? Cinco é 28, 23, não é? Isso. What even is that? Também não sei, minha amiga. Se você que tá aí não sabe, imagina eu. Vinte e três aqui. Brincadeira que ela não passa ali. Agora 35 e 39. 39. Get the system back online. At least the system reset. I just need access. Who has it? Hoskins, canteen. Got it. One last stop and then we're out of here. Poxa, chegou com acesso nível 4, irmão. Tá, então a gente tem que ir na cantina. Tá bom. Vamos sair daqui. I am. It's been a long night, and I'm just trying to contain this. You haven't seen what I have. Que é o que, amigão? Fala aí. Listen to me. You have no idea what you're doing. Jessica. Okay. I've let this go on long enough. I'm on my way. Que isso, cara? É a cantina. Quartos privados. É em direção aqui aos quartos privados, né? Na área de área central. Em direção aos quartos privados, só que a gente vira antes. Vira pra cá.
Okay. Garganta cortada. Yes, finally. Fuck lockdown. Vamos ver o que tem aqui. Acho que não tem nada não, mas... posterzinho pra, né, pra coletar. Mas... opa! Uau! Tive um modo foto ali sem querer. Com touchpad. Use os túneis pra acessar a estufa. Acho que não tem que sair daqui pra acessar a estufa, não. Os túneis. Essa letrinha pequena pra puta merda, hein? Não sei pra onde que é. Foda-se. Não vou ficar olhando esse mapa lixo, não. It might not be full access, but the tunnels are good enough. Probably safer to enter that way anyway. Chegou a vir aqui na academia, tem uma porta ali. Essa aqui tá trancada e é isto. Cara, os túneis, sei lá. É no B1? Não sei, túneis. Greenhouse. A gente tem que ir pra Greenhouse. É o que eu quero saber, Greenhouse. Dane-se túneis. É isso aqui mesmo, é isso aqui mesmo. Vamos lá. Jessica. Where is he? Just stop this, please. You don't know what you're doing. I could say the same to you. I'm saving lives. That's what I do. Adam, Asim, how exactly did you save them? I've let this go on long enough. I can't believe these are real. Eu cortei o diálogo. Pepe, não? Ok.
sabia. Amazing. Even all the way up here. Come on, Jess. Stop staring at bees. Time to go. Aquela maquininha ali tá fazendo o quê, mano? Sei lá. Opa, audio log. Progress. It's a funny thing, really. You are so preoccupied with whether you could. You never stop to think. It's going to be okay. Focus and calm. Just like they taught me. Focused mind. That's all I need. Agro bees. Hoje não é contaminado devido a outra fuga relacionada às abelhas. O relógio precisa ser criado novamente. Interessante notar que as abelhas que entraram em contato com ele estão bem e foram retornadas ao apiário. Que isso? É o suco? Isso parece suco. O compound lá, né? As coisas aqui são tudo fake neri. This is why they're digging so deep. Prospect too. Algumas seções de plantas parecem crescer desproporcionalmente e expiram após uma noite. O composto está claramente desequilibrado e precisa ser recalibrado para cumprir as necessidades do catalisador do solo plano. De plano. Ok. What have they created? That does not sound legal. O composto pode sustentar crescimento enquanto mantém um nível saudável de nutrientes. Os alimentos criados aqui foram testados e revelaram traços mais avançados do composto. Então o solo não está agindo como catalisador desejado. A forma precisa ser revisitada. Por enquanto nada demais, né, clã? Desde o contato com o composto, continuamos monitorando os comportamentos de abelhas e não parece exibir mudança, além de um leve aumento em atividade. Tem uma senha. Bateria. Maybe it's better if she doesn't know. Brasil 2078. Rapaz, claro que tem que estar na floresta, né? Brasil é só isso aqui, rapaz. Tela cheia? Ah, tem como mudar aqui. Ellen, obrigado pela atualização. Essas notícias são incríveis. Parabéns à sua equipe. Isso significa que podemos avançar para a fase 2. Informarei a equipe.
Divirtam-se celebrando. Enviarei uma equipe para coletar uma amostra amanhã cedo. Seu gerente local foi informado acerca da suspensão dele. Não foi fácil conseguir realizá-la, mas acreditamos que com a remoção dele e o seu relatório é do interesse de todos que é garantir que seu trabalho continue assim, sem interrupções. Venha amanhã. Ele não estará mais no local e a minha equipe chegará para coletar a amostra. Ellen, o que criamos não pode ser compartilhado. Conversei com o Wyatt mais cedo e ele pensa a mesma coisa. Quando começamos essa jornada, queríamos criar algo que pudesse mudar vidas. Agora eu temo que o que está no frasco é mais do que apenas pura sorte. Como estou fora devido à temporada de tempestade, tive a oportunidade de refletir o perigo que isso representa. Ainda não compreendemos completamente o que produzimos. Seria irresponsável entregar ao Jack e à sua equipe. Eles não têm intenção alguma de utilizar nossa criação para gerar oxigênio sustentável aqui e nem em outros locais. Você sabe disso, eu sei disso. Vamos conversar a respeito quando estiver de volta no mês que vem. Espero que você consiga entender minha perspectiva. Não posso acreditar que você conseguiu. Venha pra casa celebrar. Você não precisa mais ficar aí em cima. Estamos com saudade. Por favor, volte pra casa. Estou tão orgulhoso de você. Ó, o seu pacote para Sarah Dunpart foi coletado. Outras atualizações serão enviadas por e-mail quando o transporte chegar. Você pode receber esse pacote com o número de referência no portal Terra. Obrigado. Pô, ela enviou alguma coisa pra Sarah, hein? Ela enviou alguma coisa pra Sarah, hein? No Brasil? Talvez, hein? O Brasil vai ser o primeiro aí pro caso do caralho, mano. Compiling a new compound this week has meant for a more concentrated measure. As the teams continue to provide us with samples from the site, we look to regulate the growth rate through controlled nutrients. Whilst time runs out for those back home, we are so close to sustaining life here. The work we're doing is bigger than all of us. Estou querendo migrar pra Marte, né? Alguma coisa acontecendo na Terra. Então o Brasil já foi pro caralho. We are beginning to see aggressive acceleration with Compound 26. It seems to be able to sustain environmental hazards as a result. This development has been fundamental in... Ma'am, Dr. Taylor is here again, requesting to come downstairs. For the last time, he doesn't have clearance. He shouldn't be here. Yes, ma'am. However, he says it's a question of ethics. Where is he? Boreal region, ma'am. Olha, estretaram. Esse composto 26 aí, mano. Ih, rapaz. O que ele pegou ali? Uma faca que tinha ali? Tá, não é 2078 ali a senha. Eu consigo ver. Anotação daqui. Não tem nada, não vi nada ali nos e-mails que indique o que pode ser a senha. 2080 é o ano que a gente tá, né? Faz tanto tempo que eles estão aqui não, então. É 2078 mesmo ou eu vi errado? Deixa eu ver. É, 2078. Brasil. Uma coisa ali. 6326 = 3. 6326, vamos ver se é isso. Uma fucking equação aqui, né? Sim.
Será que eu digitei certo? 63. Digitei certo, sim. Deixa eu ver se tem algo aqui que possa indicar a senha dela. Mais tudo. Aqui é tudo que a gente já leu, né? Inclusive, acho que nem preciso ficar vindo aqui, acho que eu fico tudo anotado aqui, não é? Ó. Isso aqui são só de mensagens. Isso aqui, eu cheguei a olhar isso aqui. It looks like they almost grew too fast. Composto é 26, é só dois números, então não seria. Vou achar qualquer coisa que tenha a ver com algum número, sabe? Esse pôster aqui. Nada. Qual é o nosso objetivo? Encontrar o Jack, tá? Pra ir em nenhum outro lugar, não. Sinto que nós temos que resolver esse problema. Aqui. 2078, vou fazer ao contrário. A textura ainda não carregou. SSD do Play 5 está triste nesse momento. Aí. Duvido que eles iam botar um negócio desse assim, né? Pior que tem muita cara de ser isso aqui, né, mano? Meia três vinte e seis é igual a 3. Sim, 6326. Vou jogar isso na Google. Será que é algum tipo de equação que eu tô perdendo? Vou só jogar isso aqui. Vamos ver o que aparece. Pô, se for isso, os caras tão, porra, tão em outro nível de puzzle.
Ah, carregou mais. A textura tá carregando devagarinha, pô. Mas não tem nenhuma outra informação que eu acho plausível. Na verdade, eu joguei aqui, ó. Sim 6326, na verdade, dá menos 0.9, não sei o que lá. Vocês não iam fazer isso, pô. Está dando muito reach. Tá ligado? Não, não pega o quadro não, eu queria entrar no computador. Cara, não vai ser isso, mas deixa eu botar 2080. Tô botando qualquer número que aparece, mano. Claro que não é. Isso aqui é o quê? É uma escrivaninha, né? Escrivaninha que tem senha. É. Bom, clã. Vou me embora, viu? Tem um outro andar aqui. Pegamos ali a bateria, né? Então a gente já fez o que a gente tinha que fazer ali embaixo. Where could he be? The Frontier Project. That was shut down years ago. Será, minha filha? Até onde você sabe, né? Esse relatório, agora ficar atento para números. A criação de compostos está se tornando cada vez mais difícil devido às baixas quantidades de solo de plano que estamos recebendo. Essa amostra é de uma escala muito menor e, portanto, difícil de determinar seus efeitos. The success. So she did it. É o composto 24. Is he after this? For himself. Não, depois, após o sucesso do composto 23, procuramos agora criar um composto mais simplificado e estável para compartilhar para nossa equipe com outras instalações testa. Então, o 23 é o sucesso, mas o 24 é mais compacto, né? Que estão tentando fazer. Ok. Out of the depths and into the jungle, it seems. Where even am I? He can't be anywhere else.
E a luzinha do capacetinho, hein, ô Jéssica? Hein? Onde que eu tô, mano? Foda-se esse mapa, na moral, velho. Quem fez esse mapa aí, na moral, ele não pode trabalhar mais em jogo, não. Ele tem que ser demitido de toda a face da terra de jogo. Já aperta coisa, a gente nem sabe onde a gente tá, mano. Você tá mostrando o mapa certo, você não tá. Biohazard. O que é isso aqui? Sangue. What happened here? Com a faca ali, que acho que foi a faca que até ele viu. Ela viu na filmagem. Tá trancado isso aqui, né? É, nosso acesso não serve para nada. Tipo, se a gente tiver a porta trancada, irmão, dane-se seu nível de acesso. Vamos lá. Descobri algum jeito de chegar ali. Elevador. Aqui mais um pôster pra coleção. This is bad news. Anytime I've seen that logo, trouble follows. Antes de eu ir no elevador, deixa eu ver se não tem mais nada pra gente fazer aqui, né? Ih, que legal, uma passagem bloqueada. Eu tava me segurando, pô, tava indo apertar aqui o R1 pra ver o mapa, mas... rapidamente me lembrei de que o mapa é imprestável. Tentando subir nesta caraca. Essa desgraça. All this. This is the reason they are here. No wonder such an old base is still operational. Elevadores com duas portas, né, na frente e atrás. Eu nunca entrei em uma, deve confundir um pouco a cabeça. Você entra pra um lado, sai do outro. All this. Such a beautiful sight. Even up here. É grande. Podia ser um pouco mais iluminado, né? Uma estufa combina bem, né? Mas quem sabe sem um lockdown, o lugar é mais claro. Temos de novo? It's going to be all right. It's going to be okay. É tudo no style, né, mano? Cabelinho de ladinho. Uma pontinha na frente, né? Piercingzinho. Surgiu da onde? Ah, eu nem vi o botão. Dessa vez realmente não foi nem o delay, não. Eu que não vi mesmo. Não. Eu não vou apertar. Quero testar um negócio. Não vou apertar. Não.
como suspeitava. Os Skete não mudam nada. Eu posso perder os Skete e continuar vivo. Eu vi ali, na hora que eu coisei, ela pegou a faca e ainda continuou esfaqueando. Ele falou assim, pô, mas eu perdi ali o QTE. Não importa. Aí ele... Jack, wake up, Jack. Are you okay? Do you have any idea what I have done? What this has taken from me? Look, I read Helen's work. You can report this. Helen's work? You read Helen's work? What about my work? And I did report this to everybody. And you know what they did? What? They suspended me. Me, of all people. They came for me. At my facility, and they took everything! We can walk out of here, tell everyone what we know. These were my colleagues. They were my friends. They're my family. You know what it feels like? To realize you're never going home again. We can. We all could. That's sweet. But your hand's shaking. Yeah, that's the first sign. And after that, it's not good. I'm sorry, it's gotta be this way, because you really look like good people. And trust me, I take no joy in any of this. No! No! Cara, eu não vou fazer nenhum quick time event, tá, Clã? Quero ver se vai mudar alguma coisa. Vai dar game over em algum momento. I'm sorry. Ewok. Vambora. Ele falou no sinal, né, que a mão dela tá tremendo. O que, que será que ela tem, né? Ela falou dos negócios lá de contaminação, né? Exposição, na verdade, né? Mentira que não tava indo, pô. Eu tô aqui, tô fazendo esse tempo, tô apertando pra ele ir. Falou que não tava indo. Ah,
I know this is hard. Being a martyr always is. But your partner, she understood that. You got a chance to do the right thing here, Jack. How will they remember us? Because the ones who saved them from certain death were the ones who allowed it to happen. They'll name schools after us, erect statues in our honor. We will become immortalized. And your friend, her? Shit, man. I can't even remember her name. Decepou a mão dele? Só deu uma quebrada violenta. Ai, agora foi a perna. A mão tá ali ainda, só quebrou muito. Tiro. Stand down. Galera chegou. I'm not. Target neutralized. Central, this is Alpha Team. Situation contained. Identify yourself. Sir, are you able to respond? The conflict between inner lives, born in the ocean of nuclear water. I will dry your tears, I will wash your fears. E é isso, acabou? If you let me, if you let me. Sim, deve ter uma cena pós-crédito aí, pô. I will dry your tears. I will wash your fears. If you let me. If you let me. The radiant path. Tem que esperar um pouquinho aí. Cara, se for só isso, pô. Sei lá, viu? Pô, eu achei que ia ter mais um, entendeu? Algo a mais aqui nesse final.
Eu não sei se, tipo assim, às vezes era uma coisa que eu deveria fazer. Eu vou pesquisar saber. E na nossa review aqui eu vou ter trazido essa perspectiva pra vocês. Se tem vários finais ou não. Esse tipo de coisa. Vou procurar saber de outras pessoas que jogaram. Mas, cara, se for só isso, cara, é fraco demais, viu? Porra. Quick Time Event é a única ação que a gente tem, que a gente pode fazer. Não importa. A gente errou ali, foi deixando errar ali. E tamo vivo. Terminamos vivo. Então, cara, bem estranho, viu? Bom, vou pausar aqui e quando acabar o crédito eu volto a gravação pra ver se teve alguma coisa. Ó, acabou a musiquinha, vamos ver? Chris. I sent you a package. Do not open it. Okay? Do not open it. Just take it to Tom. Don't tell anyone. But he'll know what to do. Cara, então não foi a Ellen que mandou. Ele mandou no nome dela só. Esperto. There's something I gotta do up here, but tuck the girls in for me and give them a kiss. I love you, Chrissy. Mandou o composto, né? Mas é isso, rapaziada. Terminamos aqui então a nossa gameplay do Fort Solace. Se quiser ver minhas opiniões com mais detalhes do jogo, tem a nossa review. E aí no canal, que já deve estar on no momento que esse vídeo tá indo ao ar, beleza? No mais, é isso. Vou ficando por aqui. Um forte abraço para vocês. E até mais, galera. Fui!